pessoal, hoje eu tô aqui no Rio Cuiabá, ó, o rio tá baixo, bem baixo mesmo. Eu vim aqui pegar cascudo, ó, olha como é que o rio tá baixo. O rio tá bem baixinho. E aí eu vim aqui ver se eu consigo pegar uns cascudos, hein. E aí eu vou ter que conversar ali com meu amigo, compositor ali, Carlinhos. Vamos lá? Carlinhos tá pescando de canoa ali, bora lá. Aí pessoal, hoje eu tô aqui, ó, fazendo essa filmagem que vai direto pro canal Natal Aquarista. E ali, quero mostrar pra vocês o meu amigo Carlinho. Carlinho, dá um tchauzinho aí. Aí, ó, Carlinho pescador. Esse é o Carlinho compositor, meu amigo. E ele tá pescando ali, pessoal. Faz hora, hein. Aí pessoal, ó, aquele ali é meu amigo Carlinho, ó. Esse é o Carlinho, aquele que canta Nathalie, Nathalie. É um dos maiores pescadores ribeirinho aqui, ó. Depois eu vou ver se eu consigo chegar perto dele pra nós filmar e colocar no meu canal lá. E aí, pessoal, ó, vou fechar aí, ó, com essa imagem aqui, ó. Olha lá meu amigo Carlinho lá, ó. Esse aí é o Carlinho, rapaz, o cantor, tá bom? Então a gente vai tentar pegar aqui os cascudos, depois eu mostro pra vocês aí. Aí, pessoal, hoje eu vim no rio aqui pegar cascudo. O rio tá baixo, bem baixinho mesmo. Mas aí, olha quem que eu encontrei aqui, ó. Dá uma olhada nesse rapaz aqui, ó. Meu amigo cantor. Carlinho, Nathalie, Nathalie. Carlinho, dá um joia aí, negão. Dá um joia aí. Dá um... Olha lá ele lá, ó. Esse aí é o Carlinho, rapaz. Que é o cantor e compositor, hein. Tá, então. Ele tá pegando um peixinho aqui. E nós vamos à captura do cascudo, beleza? Pessoal, deixa eu falar pra vocês. O sol tá se pondo, ó. E agora fica melhor de pegar, porque eu pego com a mão. Aí eu vou mostrar pra vocês. Daqui a pouco eu já comecei a pegar. Ali no balde já tem, ó. Tá ali o balde, ó. Tá vendo? Ele tá tampado. Ele tá tampado porque eu já coloquei alguns peixes lá. Que é os cascudos. E agora tá escurecendo, vai ficar bom aí, ó. Aí aqui dentro já tem os cascudos, beleza? Vou continuar pegando, depois eu mostro pra vocês. Já está escurecendo. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui. Olha só, não consegui pegar muito ainda, mas já peguei aqui uns 7, né? Do tamanho, bem bonito. 6. E eu vou continuar, beleza? Aí pessoal, agora escureceu bastante, hein? Agora o sol já se pôs, a cidade já começa a aparecer as luzes, as luminárias. E aí agora eu vou embora. Peguei pouco, né? Mas aí amanhã eu vou ver se eu consigo vir aqui e pegar mais. Mas eu vou estar mostrando pra vocês aí os cascudos que eu peguei. Vai lá pro meu aquário, pra minha criação de cascudo no canal Natal Aquarista. Deixa seu joia, deixa seu like, hein? Beleza? Aí, pessoal, chegando em casa, ó, coloquei água do meu lago, ó. Peguei água do lago com as plantinhas aí. Você vê que tem um pouquinho de lentilhas aí. Coloquei aqui. Vou esperar aqui alguns minutos já, né? 5, 10 minutos já tá passando. E aí, o que que eu vou fazer? Vou soltar eles no lago, aonde eles vão crescer e se adaptar ao lago. Então tá aí, ó. Vou soltar, vocês vão ver aí, ó. Lembrando que eu também tô no Instagram, tá, pessoal? Entra lá, Natal Aquarista no Instagram. Curte lá, se inscreve lá. Segue nós lá, beleza? E aqui eu estou soltando todos eles. Tá aí. Missão cumprida. E essa semana eu busco mais. Beleza? Um abraço. Fica com Deus. Deixa seu joinha, deixa seu like, este é o canal Natal Aquarista.